Pessoal, olha só, depois de um breve, mais um breve, quase vocês nem perceberam o probleminha técnico que tivemos, estamos de volta aqui no nosso link podcast, diretamente da Record Entretenimento, e eu tenho certeza que vocês vão dar um like agora, vão se inscrever no canal e também acionar o sino para que todas as notificações cheguem aí para vocês toda vez que a nossa bolha interativa e digital acionar ou chegar um conteúdo novinho, fresquinho para você, você vai receber. Aí aonde você estiver, seja lá em qual local no mundo, mas daqui a pouquinho a nossa entrevistada, vocês vão amar, que vocês já sabem quem é, mas eu vou continuar o papo com ela. Mas antes eu quero falar também para minha voz pensante, Dona Clarissa. Muito boa noite, Clarissa. Boa noite, Felipe. Ah. Boa, ta boa tarde. Boa... <laughs> boa noite, Tati. Tudo bem? Boa noite. Cá estou aqui lendo todos os comentários que o pessoal está mandando. Aliás, eles que nos avisaram que o áudio não estava ok, okay. e precisamos mas eu quero saber se a audiência está ok. A audiência está maravilhosa. Todo mundo aqui aguardando só para saber o que, que a Tati te tem a dizer. Zaki. Do que que tá Eita. rolando Ora, em nós estávamos, é, nós estávamos falando né, sobre é, a, a música que foi, que foi o Pararatibum. Sim. Que você fez o... o que foi, não, na verdade, não foi uma sátira. Foi uma paródia, uma paródia. da música High Hole, que é da Branca de Neve, enfim e tal. Como foi para você aquele impacto na hora que a música é tirada de circulação? Desde pequena, sonhando em ser cantora, em ser reconhecida pelo meu trabalho. Lancei essa música, foi sucesso, explodiu, estava no Brasil inteiro. E aí a gente recebeu a notificação né, que não poderia mais cantar, teria que tirar o clipe do ar. O clipe já estava bombando, subindo assim: era um milhão por dia. Era uma coisa absurda, né, ainda mais para a época que não tinha Spotify, não tinha nada. Ai, foi muito triste para mim chorei muito só que foi o que me deu gás também para escrever água na boca que logo explodiu em seguida não e você vem numa pegada assim eu acho que você tem essa obstinação né E também essa essa questão de querer realmente correr atrás do seu nome do seu trabalho tanto que aos 21 anos de 21 para 22 anos você sai na play Playboy, garoto. Saí na Playboy, coisa que jamais imaginava naquela época, né? Porque nunca esteve nos mas meus planos. Mas também com o corpo que você tem, eu jamais andaria de roupa. Essa é a grande verdade. <laughs> não, porque não, você então. tem um corpo lindíssimo, Tati. Eu agradeço, mas eu fiz as modificações né, que eu queria mas também sempre fui muito julgada por ser muito magra tanto que os comentários do meu TikTok até hoje vários são desativados porque tem muito julgamento das pessoas falando ai é magra demais, deve usar alguma coisa. Você sempre foi magra desse sempre jeito? Sempre fui magra desse então, jeito. Então não é uma questão de alimentação, nada não, que você não come, não existe. O Menino tanto que eu como, olha só, Deus na causa. Mas <laughs> é. meu pai é bem magrinho então assim, eu puxei pra ele e aí eu aceitei o convite da Playboy pra representar as magrinhas, né? Fui lá, não, não. tinha nada, não tinha silicone e aceitei e por que isso. E o que você mexeu no corpo? O que, que você não gostava em você? Eu coloquei silicone. Você não, não pode tinha... falar que você fez lipo, né? Não, não. Você <laughs> não, eu de não de tem Deus. nem o que tirar daqui. É. Mas eu, além de tudo que eu fiz, a harmonização no rosto, o preenchimento, o botox, amo. Você fez os dentes que eu vi, né? Que Ficaram lentes, lindíssimos. Sim. Depois você fez a harmonização. O que, que você fez no rosto, por exemplo? No rosto eu faço isso aqui, que eu não sei, é maxilar, né? Tá, eu deixar um pouco aqui. mais quadrado. Sim, faço preenchimento na boca, às okay. vezes eu dou uma preenchida na olheira e eu faço botox. Tá. E com quantos anos você tá? 28. Você não acha que é muito jovem para fazer tudo isso? Ah, não, eu acho que é assim, se a gente tem a oportunidade de fazer, né, uhum. e a gente e a gente gosta do resultado, é válido. Os peitos são seus? Comprei o meu. <laughs> eu tinha 350 a cada lado, foi a primeira mudança que eu fiz, só que já eu achava muito grande, assim, uh -huh. já não tava mais legal. Uh -huh. Aí eu diminui o silicone agora há pouco tempo. Ah, eu fiz o nariz também, esqueci de falar. Também? É que é, foi Mas muito mais Mas fez, você fez rinoplastia ou você fez a, a harmonização? Fiz no a nariz? rinoplastia. A rinoplastia? Fiz. Ou seja, você se mexeu toda. E tô vendo também as unhas também. <laughs> as unhas é colar. <laughs> ou seja, você também faz as unhas, mexe no cabelo, enfim, tudo isso. Aonde você quer chegar? Eu quero chegar ao ponto de me olhar e ficar feliz com o que eu vejo. Hoje eu já sou muito feliz com todas as modificações que eu fiz e me sentir bem. Eu acho que o importante é importante a gente se sentir bem, né? Tá, mas assim, é, você faz isso para para você? Ou é uma iniciativa também porque você acha que o público tem que te ver dessa forma é, é, como que é isso? Eu faço isso para mim. É, as pessoas falam muitas coisas se eu fosse na ideia de todo mundo já teria me mudado inteira dos pés à cabeça assim Por exemplo. As pessoas falam sobre tudo. Fala que eu sou magra demais, é, falam sobre tudo. É o dia inteiro isso lendo crítica na internet sobre o meu corpo e sobre o meu rosto. Tanto que enquanto eu estava lá confinada, as pessoas estavam aqui falando da minha aparência, que eu fiquei chocada, que até isso incomodou. Mas assim, eu só faço algo quando eu vejo que realmente eu me olho e, e vejo que eu preciso melhorar. Mas assim, é por uma satisfação pessoal minha. Uhum, uhum. É, você, você com a pouca idade, você tem uma experiência absurda e assim a, a, a sua a sua condição, né, o cabelo azul, piercing, tatuagem no rosto, eu acho que não condiz muito com a sua personalidade, daquilo que a gente pode ver na fazenda, também o que eu vejo aqui fora. Você é muito boazinha, Tati. Eu sou boazinha, mas eu não sou besta, né? Igual eu falo, é, eu sou essa pessoa observadora, é, não sou de ficar de gritaria, de, enfi de enfiar o dedo na cara das pessoas, mas falar palavrão eu sei falar, se eu quisesse humilhar alguém eu saberia humilhar, eu sei ofender, eu sei fazer tudo isso, até porque eu já tive aí a minha adolescência, eu tive que aprender muito com os meus erros, já falei muita besteira, já fiz muita besteira, mas eu. Quero evoluir, né? Eu quero ser uma pessoa melhor. Então, eu sou desse jeito aí que vocês vêm. Pode uhum. ser boazinha para outros, boba para outros, planta. Mas é quem eu sou, é quem eu estou me tornando. E você sabe aonde você quer chegar? É, de personalidade, você diz. De personalidade, diz? de carreira. De carreira, a ah, carreira para onde a vida me levar, com certeza. E de personalidade, eu tô muito feliz com a pessoa que eu sou hoje, com a pessoa que eu me tornei. Claro que não sou perfeita, tenho muitos defeitos, tenho muitas coisas a melhorar. E eu quero continuar nessa evolução, dia a dia. É, você criou um conteúdo adulto na internet, né? Sim. É, por que você fez isso? Desde a Playboy, as pessoas pedem muito nessas né, fotos... Esse tipo de conteúdo? Foi por uma questão de grana mesmo, porque a gente passa por um período de pandemia, enfim, ok. É, ou realmente era uma vontade sua? Era uma vontade minha, eu só não sabia como poderia fazer isso, entregar esse conteúdo para as pessoas, né? Porque assim, sair na revista não valeria a pena para mim. Então, quando surgiu essa, essa moda de OnlyFans, de privacy, eu vi essa oportunidade. E claro, depois da pandemia, fiquei parada ali dois anos, é, não fiz shows na pandemia, a gente se privou totalmente. E eu precisava sim de uma grana ali. E eu usei a minha vontade junto com essa necessidade para fazer acontecer. E ganha muito dinheiro? Ganha grana, ganha grana, Qual foi o máximo que você já chegou ali? Ah, já teve uma boa grana. É? Já. Não pode falar em números? Não, eu prefiro não falar em números, mas assim, foi muito bom para mim. É, é está te, sendo. Te manteve, você conseguiu pagar suas contas e tá tudo certo, Com é certeza, isso? com certeza. E música agora, como é que você tá navegando ou surfando nessa onda? O que, que você vai fazer? É, agora é a hora de voltar pra minha vida, né? Gravar gravar muita música, quero uhum. gravar muitos feats, uhum. quero lançar muitos clipes. E agora é uma nova fase da minha vida, eu me vejo mais preparada ainda que antes. É, eu só tô pegando esse tempinho assim, né? Pra me, me encontrar de novo. Mas já já estou aí de novo na atividade. Aí a gente já passou lá por São Caetano, a gente já falou do Pararatimbum, falamos das plásticas, falamos das suas músicas, de absolutamente tudo aqui com o Tati Isaac. E agora vamos entrar no assunto que está todo mundo esperando, que é o quê? A fazenda. A fazenda, em setembro, dia 14 de setembro, você entra dentro daquele... Daquele confinamento em Tapicírica da guerra. Não é, é, exatamente. E aí você é colocada dentro daquela situação toda. Como que você recebeu antes o convite? Como foi para você e qual era a sua expectativa em relação a isso? Nas outras edições eles já faziam especulações né, com o meu nome, a gente sempre conversou. Só que nessa foi a que realmente deu certo. Quando falaram, sim, você está na Fazenda. Eu fiquei muito feliz que eu vi uma... Você já tinha feito quantas eleições, por exemplo? para Fazenda, acho que umas três, né? Umas, umas três mas já. Mas já tinha feito, mas não tinha sido aprovado, é isso? Ah, é que ou, ou não dava certo pro lado deles, ou não dava certo pro nosso lado. Sempre teve alguma coisinha, assim, que me impossibilitava de... Ir. Então, como nós estamos na 14, você sempre foi chamada desde a 12. 12 sim, desde a 12. Okay. Eu, eu acredito. Uhum. E aí, eu fiquei muito feliz né, com esse convite. Fiquei muito animada, estava em turnê nos Estados Unidos. Não via a hora de voltar já para entrar e me confinar. Foi algo muito esperado na minha vida, algo que eu queria muito. Entrar na fazenda. Sim. Ok, você entrou primeiro dia. Como foi? O primeiro dia foi de muita emoção, é, eu falava o tempo todo: gente, não tô acreditando que eu tô aqui. Tava muito feliz, tava assim, muito ansiosa também. É, e fica até meio congelado, assim, que todo mundo ficava meio congelado, sem saber como agir, o que falar, se podia falar, se não podia. Mas foi bem surpreendente para mim. Em qual momento, Tati, você percebe que as coisas não estavam funcionando ou não eram realmente da forma como você? Até porque você já sabia que aquilo ia virar um vulcão a qualquer momento, como em qualquer outra Sim, edição, uh -huh. e a sua não poderia ser diferente. Mas você imaginava que aquilo ia acontecer tão cedo? Não imaginava. É, no segundo dia, lá dentro já começou a formação do primeiro grupo, né, com o Thomas. Thomas foi lá, pegou as bolachinhas com os nossos rostos, começou a recrutar as pessoas para o grupo A. E a partir desse dia eu vi que tipo teve essa divisão, né, da casa, eles lá e a gente aqui, sem saber o que fazer. E aí já a convivência já começou a ser estranha, né? Já começou fofoca, é, já começou as pessoas se olhando estranho. Querer começar a brigar e eu não imaginava que fosse tão rápido, não. Que as coisas aconteceriam. E quando eu percebi que tudo começou a sair do controle, foi quando ficou pesado, né? A gente reconhece uma briga, sabe que todo reality tem briga, mas assim começou a ficar pesado. Tá, o quê? Esbarrão, ameaças, é, xingamentos, mas assim. A nível de humilhar a pessoa. Hard. hard, hard. De humilhação mesmo, sabe? Cuspida na cara. Uhum. Eu sei que já aconteceu em outras edições, mas assim, é muito pesado. Mas você não esperava que talvez isso aconteceria com você, ou que essas histórias esbarrariam em você, né? Pode ser isso? Não, eu imaginava que poderia acontecer comigo também. É que é diferente a forma que é vista aqui fora e a gente que tá vivendo lá na pele, lá dentro. Tipo, a gente dorme, a gente acorda e a gente é cutucado o dia inteiro, né? A gente é humilhado diversas vezes. São muitos adjetivos pesados, assim, a troco de nada. Muitas vezes a gente tava no quarto, de boa, conversando, feliz, distraídos. Entrava alguém e começava a gritar com o dedo na cara. Aí depois começou a quebração de coisa. O pessoal ia comemorar, começava a quebrar tudo da casa, igual quando fui eliminada, que foi a maior quebra... quebração lá na cozinha. Então, assim, as coisas saíram, sim, do controle. Uhum, uhum. Você saiu da fazenda, mas você continua no jogo, né? Porque nos seus stories ali, você tá participando participando ativamente. Eu não ali. mandei ninguém me tirar e é. agora eu vou continuar daqui de fora. Como eu falei, eu fui, eu sentei naquele banquinho, né, por uma resposta, porque tava todo mundo muito mal lá dentro. Do meu grupo, a gente estava muito mal. É, meus amigos têm medo de, de ir no banheiro, têm medo de sair da sede. E a gente se perguntava o tempo todo: será que as pessoas estão vendo isso? Será que isso está sendo legal? Então, quando eu decidi sentar ali naquele banquinho, foi para ver se a gente conseguiu uma resposta, né? Só que aí no final eu saí pro Vini. Até porque você saiu por você ter se colocado na roça, né? Mas mesmo assim, é inacreditável eu ter saído para um cara que teve falas machistas, homofóbicas, gordofóbicas Mas então, e xenofóbicas. O, o lance ali, eu acho que foi. É, eu acho que o povo queria você no jogo. Ali foi a formação mesmo. E ali foi a questão de você ter se colocado. Mas mesmo me colocando, eu não consigo entender como eu saí para um cara que praticou. Pratico... Ele é horrível. Praticou né? tantas coisas pesadas lá dentro, né? E Não, quando... e continua sendo pesado. E quando eu saí, eu vi os vídeos dele falando de mim, eu fiquei mais chocada ainda com todas as coisas que ele falou. Então, assim, por mais que eu tenha me colocado, por mais que tenha a divisão de votos ali, é inacreditável que as pessoas apoiem esse cara, tanto aqui fora quanto lá dentro. Uhum. né? Porque para mim, isso sim, é ser conivente com todas as falas dele, todo o preconceito dele. Mas é isso, é o retrato da vida mesmo. Você acompanhou então a questão da polêmica que envolveu agora o Thomas, né? Sobre, enfim, da medicação, enfim. Eu tava vendo no Play Plus na hora. Tá. E o que, que você achou daquilo? Eu achei muito desesperador. Eu fiquei muito nervosa nesse dia. Eu nem consegui dormir, porque por mais que as pessoas falem que é cena, que tá querendo chamar a atenção, ele já deixou muito claro que ele não quer mais estar lá. A ansiedade dele é real e desde que eu tava lá, ele tava tendo essas crises de ansiedade e tudo começou quando ele foi ameaçado. Aí depois disso, só piorou. É, ele rói muito a mão, tira toda a pelinha assim do dedo, ele tá sempre com a perna balançando, ele tá sempre chorando e ele sempre deixou claro que o jogo tinha perdido a graça para ele, tinha perdido o tesão e que ele não tinha mais vontade de estar tá lá dentro. Quando eu saí, piorou. Eu vi que você também engajou ali tentando esse possível cancelamento da Deolane. A Deolane, ela tem requintes de maldade, né? Ela é cruel. Ela é cruel e as pessoas falam: "Ah, mas ela é verdadeira". Eu já falei, concordo, ela é verdadeira mesmo, porque ela tá sendo quem ela é. Só que ela é cruel, ela é machista, ela vai para cima das mulheres, depois quer defender o poder feminino, quer falar que é a favor das mulheres, quer apontar o dedo no cara lá, falar que ele é machista, que ele é tarado. E eu não entendo isso dela, sabe? Ela que faz ameaças lá dentro, fala que vai pegar todo mundo quando sair. Ela é hipócrita. E ela é má, ela é muito má. Você acha que ser verdadeira num jogo onde cabe um milhão e meio de reais é uma virtude? Eu fui verdadeira. É, eu acho que não tem dinheiro no mundo assim que compraria os meus valores e que me faria ser uma pessoa tão má ali dentro. Mas eu acredito que a Deolane é verdadeira, eu não, eu não acho que ela não seja verdadeira. Uhum. É a verdade dela, é quem ela é. Uhum, uhum. o que mais te incomodava, por exemplo, não só na deolane, em outras participantes, por exemplo, a pétala. Ah, a Pétalo que me incomodou nela foi. ela. <laughs> é ela inteira, né? Porque Sei. aqui fora ela é a coitadinha, a pobrezinha, a defensora das mulheres. Lá dentro é a pessoa que mais se diverte com os conflitos, com a desgraça. A Babi fala que ela é o vento, né? Que ela inflama o fogo. E exatamente, ela tá sempre atrás das portas ouvindo fofoca. Ela corre lá no grupo dela, conta todas as fofocas. E na hora que o pau tá quebrando, na hora que a que a merda tá feita, ela tá sempre do lado com aquela cara de boazinha dela. Que absurdo. É, eu uma uma um, eu não sei para você, mas para mim uma pessoa que para mim que já tinha que ter caído fora já há muito tempo é o tal do Lucas. Gente, eu não consigo engolir o Lucas. Eu não consigo engolir aquele cara, impressionante como ele é falso, como ele é sibilino baixo, né? É, você também tinha essa leitura do jogo lá dentro com ele, não? Então, o Lucas, a gente sempre... Ele sempre deixou muito claro que ele era o maior baba-ovo ali de dentro, né? Tanto que o apelido dele aqui fora cheira é toba. Que na hora que as pessoas que estiverem lá dentro saírem, olha... Mas eu fui... Eu conversei muito com o Lucas, assim, durante muito tempo, sabe? Por mais que tava todo mundo ali brigando, eu conseguia ter uma conversa com ele... Mas ele sempre foi essa pessoa mesmo de pegar informação aqui, jogar ali, conseguir créditos. Ele sempre. Ele quer se sentir protegido no grupo, né? Uhum, uhum. E ele é o cara que ameaçou o Shai, né? De arma, falando que, que ele anda com umas coisinhas diferentes aqui fora, na cintura. E aí deu toda essa polêmica, né? Você e... acha que ele anda mesmo? Ai, pra mim ele é um toba Sei lá se ele anda, se não anda, mas assim, olha Eu acho que dá o que Acho que depende do que ele anda é maior do que ele, porque ele não tem altura, gente. Ele não tem altura, ele não tem postura. Acho que até a namorada dele, né, apagou as fotos, deve ter acabado o relacionamento, porque o papel que ele tá fazendo lá dentro é muito feio. Ele é muito uhum. falso mesmo. E ele, assim, ele ataca muito a Débora, né? Aí depois ele fica com aquele discurso: ah, porque homem tem que falar baixo com mulher. O problema dele é com o Shai, né? Diretamente com chai. Pra proteger. A abelha rainha. Então, assim, ele é muito hipócrita também. Ele acha que ele tá arrasando. Você imaginaria que a Débora estivesse tão querida aqui fora, não? Eu imaginava, sim. Porque eu me aproximei da Débora quando ela veio conversar comigo e a gente começou a bater as mesmas ideias, sabe? E aí ela tinha uma visão diferente do jogo. Ela já veio de reality. Então, assim, ela tem uma visão melhor, né? E eu sempre achei ela muito coerente com as coisas que ela falava lá dentro. E continuo achando aqui de fora. Tinha momentos que eu achava ela cansativa, tipo, Débora, para de falar, já deu, já entendi. Só que realmente ela tem razão e quanto mais ela fala, ela tem que falar mesmo. É, e, e em qual momento você achou que ela estava forte? Ah, com certeza, quando ela voltou ali da segunda roça, porque ela já tinha se posicionado, né? Muito bem dentro do jogo, assim. Ela era a que mais brigava ali dentro. Brigava não, ela se defendia. Eu sempre uhum. vi isso de perto, né? Então, assim, Sim. ela era muito atacada e ela se defendia. E aí depois que ela voltou da segunda roça, eu vi que realmente ela. E você acreditava que a Deolane estivesse tão queimada aqui fora? Não. É o que eu falo da minha intuição, né? Ela é uma pessoa assim, completamente incompatível comigo. Eu esperava que talvez a gente fosse se dar bem lá dentro, porque eu seguia ela, via o dia a dia dela, e por ela ser do meio, enfim, achava que a gente fosse se dar bem, mas me decepcionei completamente com a pessoa que ela é. A partir do momento que ela começou as humilhações, começou pelo Chai, e a partir dali eu, eu me perguntava: não é possível que as pessoas estejam gostando dessa pessoa. Uhum. não é possível mas é aquilo né quando eu saí eu vi que tá bem dividido tipo a internet está completamente dividida e não é e... novidade Tiago, Tiago Ramos, como que você vê esse Tiago Ramos, hein, Tati? Decepção para mim foi sair aqui e ver que ele tem uma imagem de cara engraçado aqui fora. Claro que ele tem os momentos ali de palhaçada que ele faz com o grupo dele, mas ele é o cara mais agressivo ali de dentro, mais de desequilibrado. As três vezes que ele tentou bater o sino, eu e a Kerline tentou segurar ele, conversar com ele, ele mesmo bêbado, vomitando, fazendo tudo, colocando pinto para fora lá para fazer xixi dentro do box enquanto o grupo dele não estava nem aí para ele uhum. porque eles são assim eles não se preocupam com ninguém e o Thiago se mostrou assim um cara completamente agressivo ali dentro. Ele não respeita ninguém. Ele peitou a Babi. Eu postei esse vídeo dele dando peitada na Babi. Ele me peitou. Ele deu um tapa na, na orelha ali do chá. Eu postei todos esses vídeos, mas tudo bem. Não consideraram agressão, então tá ok, eu devo estar tá ficando louca. E aproveitando o que você está dizendo, é o seguinte, é ontem ele comentou, ele fez um comentário dentro da sede, pessoal, dizendo, eles estavam lá no quarto, dizendo que o Bruno Tálamo, Campos, que sou eu, obviamente, e o Léo Dias, disseminávamos mentiras sobre ele, inclusive que ele agredia mulheres, mentira. Eu vou deixar uma coisa muito clara para todos vocês. O meu comprometimento é sempre foi com a notícia e com a informação. O meu comprometimento, o meu comprometimento nunca foi com pessoa A, B ou C. Então todas as minhas, as minha, to, todo o meu trabalho, ele sempre foi pautado em cima de informação, confrontando a notícia e a partir daí realmente incentivando e fazendo com que isso viesse a público e fosse desvendado. Quando ele agrediu ou quando ele, quando ele teve realmente uma, um caso com a espanhola que nós descobrimos na Espanha a relação que ele teve com aquela mulher que era muito mais velha do que ele. Acontece que nós entramos em contato com ela, ela cedeu a entrevista para o Bruno Tálamo na época e este vídeo foi exibido no programa também. Então, ou seja, e a própria mulher conversou com o programa e colocando ali à disposição. Todas as, as más experiências que ela teve com o Thiago Ramos, inclusive apanhando do Thiago Ramos. Ou seja, todas essas informações estão disponíveis no YouTube. É só vocês procurarem, se informarem e que vocês vão saber realmente quem é esse cara. Quem é que eu não consigo, em absolutamente nenhum momento, gostar realmente desse rapaz? Que, na verdade, como eu já disse em outras vezes aqui no próprio Link Podcast, ele não deveria estar na Fazenda. Ele deveria estar se tratando, que é aí realmente que ele deveria partir para uma vida mais comum, mais normal e talvez uma próxima oportunidade trabalhando efetivamente tentando angariar ali uma participação no reality show, ganhando um milhão e meio de reais. Mas enquanto isso não acontece, vocês vão no YouTube, procuram realmente sobre o vídeo ou sobre a pesquisa e façam uma pesquisa em cima da, da dessa questão. É, principalmente da espanhola, que é, isso aí saiu em todos os, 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 os sites, saiu nos tabloides, saiu em jornais, nas revistas, em tudo que foi lugar, que foi uma exclusividade do próprio programa do A Tarde é Sua. Então não adianta ele querer desmentir, não adianta ele tentar tentar colocar um paninho ou uma cortina de fumaça em cima dessa história, tentando disseminá-la ou tentando bloqueá-la de alguma forma, para o público não ter esse entendimento. Porque está tudo disponível para vocês assistirem a hora que vocês quiserem lerem essa matéria, a hora que vocês quiserem e bem assim permitirem. Porque é o seguinte, volto a dizer, não foi uma história que nós, nós trouxemos a história, mas quem falou foi a própria vítima. Desculpa eu ter te atrapalhado. Mas, é, quem mais eu acho que pode ser interessante ali que a gente possa comentar? O Shai. Já que ele é tão atacado dessa forma, você vê alguma coisa de diferente no Shai? Nunca vi, nunca senti algo que as meninas falaram, nunca me senti incomodada com o olhar, nunca me senti incomodada com ele, tanto que tinha vezes que a gente tomava banho todo mundo junto ali, eu, Thomas, ele, Kerline, nunca vi ele nem olhar pro lado. É, acho que é uma injustiça o que estão fazendo com ele eu não sei o que, que ele falou aqui fora como foram os relacionamentos dele mas eu vi um vídeo da, da ex dele falando que uma coisa não tinha nada a ver com a outra né uhum, do que ele uhum. passou no, no relacionamento e do, de quem que ele, de quem ele é acho que as, as meninas são muito mentirosas uhum. a Peta ela é muito mentirosa tanto que saiu um vídeo dela falando que ela não viu nada né ela não percebeu nada, uhum. mas aí ali na conversa com todas chegaram à conclusão que talvez ele poderia. Só que é estranho, né? Um lugar com tantas câmeras ali 24 horas. Se ele tivesse olhado, se ele tivesse feito qualquer coisa, seria muito fácil provar. O problema é você querer desmentir aquilo que não tem como, né? Porque todo mundo tá ligado no Play Plus, todo mundo pode assistir é, é, os anteriores, os episódios. Então, tem quem acompanha a Fazenda sabe exatamente quem é que tá mentindo, quem é que tá falando a verdade, quem são os verdadeiros, porque na verdade eu acho que ali é muito difícil você encontrar uma alma verdadeira, santificada, imaculada, porque isso não existe. Né? Na verdade, está todo mundo ali correndo atrás de um prêmio de um milhão e meio. Sim. Então, quando a gente vê realmente essa situação acontecendo, eu acho que fica complicado. É, então, eu acho que essas virtudes, isso vem muito por terra quando a pessoa fala, ah, é porque eu sou verdadeira, sabe? Porque eu estou aqui. Eu não gosto desses papos, eu acho esses papos um tanto quanto chatos. né? É baixo, é, é raso quanto um pires, entendeu? Então, assim, você não consegue, às vezes, estipular muita, muita conexão, mas o público está vendo, o público sabe exatamente o que está acontecendo, Moranguinho. A Moranguinho foi uma das pessoas que eu me decepcionei, né? Você sabe que eu também. Ela era uma pessoa bem legal, uma pessoa sincera, com sentimentos, a gente conversava, trocava altas ideias, só que não sei, depois que ela foi ali para aquele grupo, ela mudou completamente. Mudou a personalidade dela, saí vi ela falando de forma debochada sobre mim pelas costas. E foi uma decepção. Clarissa, como estão a, como, como estamos de audiência e quem é a nossa audiência e o que, que eles querem a nossa audiência? Olá, bom, nossa audiência a audiência aqui só está crescendo. A galera aqui está elogiando muito a Tati, dizendo que ela é muito coerente, que sente falta dela lá na fazenda. Muita gente dizendo que até deixou de assistir por depois da sua saída. E aqui tem algumas perguntinhas. Ah, aqui tem até aqui ah, a tem cura até tá dizendo aqui, ó. Eu virei fã da Tati depois da Fazenda. E olha que eu já sou tiazinha. Menina centrada, sincera, verdadeira e sem tabus. Bom, é, aqui tem um usuário aqui que eu não consigo ler o nome do usuário. <laughs> Tati, você quer que o Thomas fique ou saia dos últimos acontecimentos? O Thomas entrou com muita vontade de jogar, né? Ele se abriu comigo, falou que também era o sonho dele estar ali. Ele quis muito, ele ficou muito feliz com esse convite. Só que nesses últimos dias ele demonstra toda a vontade que ele tem de sair. Se hoje é noite de formação de roça, né? Se ele seguir com esse plano, porque eu sei que o que ele está fazendo não é cena que ele realmente está mal. Se ele seguir com esse plano, eu vou apoiar ele. Se ele precisar do mutirão reverso aí para fazer ele sair, ele pode contar comigo. Muito bem. Bom, é, a Raquel aqui quer saber o que você acha do que a Ruivinha e a Kerline Estão fazendo, falando do Cheyenne e da Débora. Não sei se você viu esses últimos acontecimentos. A Ruivinha tá se estranhando um pouco com a Débora ali, desde uma história da gaveta. Ali. Ai, não, gente, não a história da gaveta, eu tava no Play Plus na hora, eu ri tanto. Porque assim, <laughs> parece uma super briga, né? Só que, meu, a gente, a gente tá convivendo ali. Então assim, é umas as nossas brigas é por, por essas coisas, por besteira. Tanto que eu falei, elas parecem irmãs brigando. Eu não gostaria que elas brigassem, porque eu tô vendo que essa briga está gerando, né? Os dias estão passando e elas estão voltando nessa briga por causa da gaveta. Eu não gostaria que elas estivessem levando isso adiante, mas eu quero torcer para ficar tudo bem. Porque a gente se gosta muito e é normal, assim. A Ruivinha é cri-cri, a Débora é cri-cri. Eu gosto da Ruivinha. Eu gosto também, ela é uma das minhas melhores amigas ali. Só que elas são cri, -cri com alguns assuntos, sabe? Então é natural que aconteça essas brigas. Que signo brigas. você é? Aquário. Então bate aqui, vai. As, os aquarianos <laughs> são ótimos, nós somos ótimos. Sim. E é isso que vale. E o chá, eu não sei o que elas falaram sobre o chá, eu não acompanhei. Agora, você voltaria pra fazenda? Eu voltaria. É? Voltaria. O se que tivesse que você uma f... se... O que você faria diferente? Odei, talvez você é convidada para uma próxima edição, a gente nunca sabe. Diferente? Olha, dificilmente eu faria algo diferente. Eu acho que eu teria feito as mesmas coisas, porque era meu jogo. Você eu que... acho que você entregou super bem. Eu acho que você jogou, você brigou quando tinha que brigar, você falou a verdade, revidou, é, namorou bastante. É, me fala uma coisa, e como vai ficar isso aqui fora? Vou esperar o Thomas sair pra gente conversar e. Mas resolver. você gostaria de, de engatar uma relação com, com ele? Com certeza, com certeza. A gente se deu super bem lá dentro. Ah. Ele é um menino muito doce e a gente se dava muito bem mesmo, a gente dava muita risada. Tem vários vídeos assim que eu vejo aqui de fora. Caramba, mano, dá muita saudade dele. Uh -huh. Uh -huh. O que mais te chamou a atenção no, no Thomas? O OnlyFans. <laughs> eu nem tinha visto, eu nem sabia. Você já viu? Não. Não viu nada ainda. Pessoalmente. Só. <laughs> Pessoalmente eu vi. <laughs> ah, e o que me chamou a atenção, meu, assim, teve aquele primeiro beijo e mesmo naquele primeiro beijo eu não dava nada. Eu não imaginei que a gente fosse se dar tão bem. Mas ele é muito carinhoso, assim, ele fala muito da família dele também. Ele me tratava muito bem. Eu me sentia muito querida, né, uhum, com ele uhum. e ele é uma pessoa super divertida a gente tem os mesmos pensamentos em, uhum, em várias coisas uhum. e isso me chamou a atenção e então você com toda certeza você viraria uma é, uma namorada dele vamos dizer sim, assim sim, sim, é. depois pra ele sair porque aí a gente bate junto o martelinho é, então você, você super aceitaria. aceitaria você acha que ele tá disposto para isso? Eu... Ele pintou o cabelo de azul, hein? Ele pintou o cabelo, ele fez o ETzinho no rosto. É, eu assisto o Play Plus e ele o tempo todo está falando de mim, lembrando de mim. Eu acredito no sentimento dele. Eu você sei que é acha sincero. que ele se apegou naquele momento por ser a Fazenda e tá um pouco mais é, depressivo, talvez com saudade de alguém ali? Ou você acha que realmente isso pode ser uma história que pode crescer? Da minha parte, é uma história que pode crescer. É por isso que eu falo, eu quero esperar ele sair para a gente voltar às nossas rotinas. E ele também decidir se for isso mesmo, se a gente vê que é isso mesmo, se ele tiver certo do sentimento dele, a gente vai ter algo. Você você tá com 28, né? Ele tem quantos anos? 22. 22, ou seja, é um neném. Jovem, não, mas muito maduro, né? Com uma experiência de, de vida incrível, não é? É, ele já passou por muitas coisas, né? E ele falava o tempo todo, cara, eu tenho 22 anos e tô aqui, me sinto muito preparado no meio de tantas pessoas mais velhas, mas assim é. Ele tem a maturidade dele, mas ele também é um neném, né? Tem muita coisa ali para evoluir, para aprender e Aí, ele eu sinto que às vezes ele fica muito indeciso em relação a algumas coisas lá dentro. Você acha que isso é normal do jogo ou isso é muito mais natural do próprio Thomas? Eu acho que ele está com muitas crises de ansiedade lá dentro, então isso pode confundir muito a cabeça dele. Tanto que ele, ele fala várias coisas, né? num dia só ele tem várias ideias ali, muda e vai e volta. Então eu acredito que seja por conta de toda a ansiedade. Ah, que incrível. Olha, vamos fazer o seguinte, a gente vai para um rapidinho, para um rápido intervalo comercial, e a gente volta já já, é 30 segundinhos, no máximo um minutinho, e a gente volta com mais Tati não saia daí. Chegamos, senhoras e senhores, e com uma super novidade. A gente sabe que vocês gostam de exclusividade, né? Então se preparem, porque agora nós temos o um clube de membros do Link Podcast com muitas vantagens para você aproveitar. É presente, emojis personalizados e, claro, conteúdo exclusivo. Agora, mudando de assunto, já imaginou... Vem acompanhar a live aqui dos nossos estúdios. É isso mesmo, gente, quem faz parte do clube de membros tem essa chance, essa oportunidade de acompanhar os bastidores de pertinho. Não é isso, Lucas? É isso aí, Matheus. Ó, você vai poder conhecer a gente de perto e também o seu famoso favorito. E para ter tudo isso é só clicar aqui, ó. Embaixo do vídeo no seu lado direito. Assim você se inscreve no clube de membros do link e tem aquele acesso privilegiado. Vídeos inéditos, selos de membros, presentes e muito mais. Tudo isso em nome, do, nome do entretenimento da, da família, família brasileira. Você tá esperando o quê? Já clica aqui agora, se inscreve e bora aproveitar tudo que o nosso clube tem para te oferecer. Olá! É, pode ir lá pegar o carro. Olha, gente, as coisas aqui no link são uma loucura. Para quem não sabe, quem sou eu? sou a Clarissa. Talvez alguns reconheçam a minha voz, eu fico aqui fazendo as perguntas. Tinha uma galera ontem querendo saber qual era a minha cara. Cá estou. Hoje tivemos umas mudanças aqui no link. Enfim, estou aqui para continuar a nossa conversa com a Tati Zac. Tô aqui com o um notebook do meu lado para ver todas as perguntas que vocês mandarem pra gente. E eu quero agora saber, a gente tava falando sobre Thomas, sobre a possibilidade de continuar aqui fora, né, o relacionamento. Você já mostrou ali no Fábio, yes. colocou a plaquinha lá de gostoso Gost e de namorado, gostoso. eu achei namorada. <laughs> você comentou que vai esperá-lo sair pra bater esse martelinho aqui. Sim. Mas você fez uma declaração esses dias, que era achar todo dia ali dentro da fazenda. Ai, ah, você viu? Vi. Você estava seguindo curioso. os meus tweets? Fiquei, fiquei curiosíssima. E a galera aqui também que tava querendo saber disso. É, que porque era... o pessoal, né, deu de falar agora que eu durmo tanto e dormia muito bem, claro, né? Um chá toda noite faz toda a diferença. Então, sim, teve chá toda noite. Ele fazia um chazinho pra mim. É, não, o Felipe até tava perguntando, né? Se você <laughs> tinha visto OnlyFans ali. Foi OnlyFans 5D. É, 5D <laughs> bem melhor, <laughs> né? Exato. E olha que até agora eu não parei para ver essas fotos aí. Depois eu vou dar uma pesquisada. Ah, mas precisa, será? Você ah, é, só, é, mas por, mas tá só por curiosidade. Só por tá curiosidade. Bom, galera, temos aqui mais algumas perguntinhas que vocês nos mandaram. Ah, aqui, ó. É, você está acompanhando tudo e o pessoal está falando e a gente está vendo isso até o grupo B dando uma rachada, Sim. né? Se você voltasse para a fazenda agora, você ia voltar ali para o grupo B nessa estratégia de grupo ou você acha que seria até alguma outra estratégia? Agora enxergando de fora, tem essa vantagem, uh -huh. tem a vantagem de já ter visto o jogo, como é que as coisas estão se desenhando ali. Eu ia tentar consertar todas essas tretinhas aí internas que eles estão tendo. É, as pessoas falam, né? me mandam mensagem assim: Nossa, você era o equilíbrio ali dentro. E realmente, é, sempre que acontecia alguma discussão entre eles, alguma coisa, eu tentava ver o lado de todo mundo e tentava fazer eles ficarem bem. Então, com certeza, eu voltaria para o grupo B. Nunca que, seria que eu tentaria entrar naquele grupo A, <laughs> por mais que a internet esteja dividida. É, eu, tento, eu tentaria fazer uma reconciliação ali entre todos. Mas você acha que ali, bom, o jogo vai afunilando, né, Invariavelmente, conforme o tempo for passando. É, você acha que existe ali uma possibilidade de ser criado um terceiro grupo? O grupo B rachar, o grupo A -hashá? Não sei, ontem a gente estava conversando aqui no link é, se, por exemplo, a Deulane saísse. É, se talvez o Grupo A iria rachar e daí quem iria assumir essa liderança? Será que eles iam ficar perdidos? Eu acho que com certeza ficariam perdidos, né? Porque eu sempre falo, ela é a abelha rainha <laughs> e, e os outros ali são soldadinhos. É, o Grupo B também, eu tô vendo todas essas briguinhas, eu fico muito aflita, né? Porque eu gosto muito de todos e eu sofro. Não gostaria que eles estivessem assim, mas... Eu não sei, né? Pode acontecer sim, de tanto um grupo quanto outro rachar e é o jogo, né? A uhum. gente planeja de um jeito, acha que vai ser de um jeito, mas cada um tem sua história ali, as pessoas são individuais além de tudo, então é natural que aconteça. Eu não gostaria, mas é. Eu acho que assim, Bom, assim, de pessoas, pensando ali, se a Deulane sai, você acha que alguém assumiria uma liderança ali? Tem alguém não, que poderia? Não, ninguém tem peito para assumir uma liderança ali. Ninguém ali? Não. E hoje a gente. A gente. <laughs> hoje na fazenda tem formação de roça. É, quem você acha que, que vai ali, assim, pela Eu acho casa? que a Bia vai indicar o Chai. Uhum. A casa vai na Deolane, né? Até então. Tá tudo certo. Estou muito ansioso para ver esse acontecimento. <risos> <risos> ah, e a Deolane pode ser que puxe da baia o... O... o. Não sei se ela puxa o Alex ou se ela puxa o Thomas. Mas o Thomas já falou que, que é muito sobrar no Resta um, né? É, eu, eu acho que não vai ter puxada de baia hoje do mais votado é um dos poderes da, da chama. Que tá com o André. Ai, não vai sei abrir... se ele vai ficar com esse poder. Né? Porque ele pode dar para alguém e tem um outro poder que então, ele escolhe. Então, a pessoa do poder vai escolher alguém? Vai puxar alguém da Baia. Ah, então tem a puxada de Baia. Tem, tem. Mas não é do, do mais votado. Seria o André, então? Seria o André ou para quem ele der o poder. Então, o Thomas conversou com o André, né? Que queria ir pra Rosa, mas uhum. queria ser pelo resto um pra ele não ter chance de voltar. É o que ele, que tá é. na cabeça dele. É, eu acho que o André pode colocá-lo dessa forma, assim, será? Eu acho que o André vai. Eu não faço ideia em quem o André colocaria. Agora eu não sei. Enfim, mas alguém aí com o André e o Thomas, no final, vai de qualquer jeito. É, ele quer ir e você acha que ele sai mesmo, assim? Sabe. É. Acho que o pessoal tira aí. Vamos ele, ver né? se, ele se, se ele não se arrepender, porque ele falou que se ele for pra, pra prova do Fazendeiro, ele vai fazer corpo mole, né? É, pela lógica ali também, né? De quem se quer sair. Se ele realmente fizer corpo mole, aí é certeza, né? Aí que ele tá ele realmente decidido. Pessoal, aqui o Vitor tá pedindo pra você mandar um beijo para ele. Beijo, Vitor. E aqui, ó, Tati, você acha que se a Deolene cair numa roça, ela sai? É que se for nessa roça, eu acho que com o Thomas ali, acho que é difícil. Né, nessa roça ela não sai. Eu acho. É como eu falei, a internet tá muito dividida, né? Uhum. Entre dois lados. Então, é isso, é o, que, é o que as pessoas gostam de ver, né? O afronte, as humilhações, as ameaças, a xenofobia, a gordofobia, a homofobia. Então, já que o público gosta de ver isso, eu acho que ela não sai. Mas, sabe, sobre a sua saída, é, eu acho que além desse componente de ah, se colocar na roça, ninguém volta porque se colocou na roça, eu acho que ali vocês criaram uma estratégia, Sim. era válida, a sua intenção ali não era ir pra roça, a sua intenção era voltar à fazendeira. E o esquema da fazenda, a graça da fazenda, que você só pode ser fazendeiro se você for pra roça, né? Aí que tá o plot twist da história. Então, a minha intenção não era voltar fazendeira. Não? Claro que eu gostaria de Sim. voltar ah, fazendeira. Era vetar só o Vini mesmo. A, ma a maior estratégia ali era vetar o Vini, por quê? Porque se caso eu caísse na roça, gente, com certeza o Vini sairia. Não é possível. Né? Na nossa cabeça, é. a gente pensava assim, por tudo que ele fez lá dentro, por tudo que ele falou, não era possível que as pessoas seriam coniventes com essas atitudes. Só que foram. Então é isso. Mas tem também um outro componente que, como você foi junto com a Babi, Dividiu acabaram os votos. que os votos ficaram divididos e daí, enfim. Sim. Vini voltou para, <laughs> para a sede. É, aqui, ó. A Sabrina quer saber, você se arrepende de ter ido no lugar do Thomas? Afinal, agora ele pede para sair. Beijo, sucesso para você, sou do Rio Grande do Sul. Não me arrependo, até porque nunca foi eu no lugar do Thomas. Uhum. Antes do Thomas vir para esse grupo, a gente já tinha criado essa ideia, eu já tinha comentado com ele que eu iria. Ele queria ir no meu lugar. Né? E não ao contrário, não é eu que fui no lugar dele. E eu fiz pelo grupo mesmo, eu tava com a minha cabeça ok, tava disposta a aceitar é, todas as consequências disso. Sabia que eu não eu poderia não voltar fazendeira, sabia que eu poderia ir a roça e eu também sabia que eu poderia sair, por mais que eu não acreditasse que as pessoas comprariam a história do Vini. Por mais que tivesse a divisão de votos e etc. Então, assim, eu nunca me sacrifiquei pelo Thomas, eu fiz isso pelo meu grupo. O Thomas, que queria se sacrificar por mim, eu falei não, porque já é um plano que a gente combinou, já estou certa disso, eu vou e ponto final. Uhum. Bom, é, aqui a Marcelene, aliás, a Marcelene está sempre com a gente aqui assistindo as lives. É, Tati, você está percebendo que o grupo B deveria ouvir a opinião da Débora? Viu como eles estão jogando mal? É, quando a Débora estava lá, né? Sozinha, queria ficar sozinha. Uhum. Eu fui uma das únicas pessoas que abracei ela e, e a gente criou um, né, uma relação uhum. ali, amigável. E... A Débora é maravilhosa, só que realmente, ela fala muito, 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 muito. E assim como a Ruivinha, ela também é cri cri com as coisas dela. Uhum. Só que eu nunca vi maldade na Débora. Só que as outras pessoas não não têm a mesma visão que eu, né. Eu não gostaria que eles estivessem batendo tanto de frente com a Débora. Porque como a Débora fala, né, para de me xoxar! Não tem que vocês ficarem me xoxando. <laughs> E é o que está acontecendo, não gostaria que tivesse sendo assim, porque ela é uma pessoa muito boa, ela tem uhum. um coração muito bom e ela é muito coerente, ela tem visão. Uhum. Só que a Débora tá ali no grupo B, eu acredito mais pelo Shai. Pelo Chai? Sim. Porque o Shai comprou a briga dela, né, uhum. com a Delane, e ela se sentiu protegida e abraçada, porque ele também deu uma prioridade para ela. Tanto que a Kerline brigou com ele por isso. Ah, você não, não me prioriza. Aí vai priorizar a Débora lá para escolher a bolinha, não sei o quê. Então, eu acredito que ela é muito grata ao chá e é por isso que ela uhum. compra a briga do chá e ela vai para cima. Então, eu acho que. Porque segura a Débora ali no grupo B é El o Shai. Ela é muito cabeça dura, o pessoal que tava comentando a também. A Débora é cabeça dura. Às vezes a gente sentava assim, né? A gente falava, vamos fazer reunião. Aí a gente começava a pensar nos planos, nas estratégias. Aí a Débora vinha completamente na contramão. Não, mas a Deulane, não sei o que, ninguém aguentava mais o nome da Deulane, né? A gente, a nossa estratégia era o quê? Tirar as pessoas em volta e deixar ela ali. Uhum. Eu falava assim, gente, quanto mais ela fica aqui melhor, deixa ela falar, porque quanto mais ela falar, mais as pessoas pessoas vão ver quem ela é. E aí a Débora, não, mas tem que mandar a Deulane. Manda De se tem que mandar, ou não sei, né? Eles vão fazer isso agora, a gente vai ver se vai dar certo ou não, mas nunca foi a minha estratégia. E nunca foi a estratégia do grupo. Então, ela era bem cabeça dura. A gente queria todo mundo votar numa pessoa. E a Débora, ah, não, mas a Deulane era sempre a Deulane, sempre a Deulane. É, ela ba bate muito na tecla da Deulane. Inclusive, né? Eu acho que ela era a única, até pouco tempo, que queria votar nela, ou. A Deolene só eu eu via né, só indo para a roça se a Débora fosse fazendeira Voltasse e ainda assim. né. Mas vamos ver o que nos aguarda hoje, hoje é o dia. Né? Eu estou é muito dia. ansiosa. Vou sair não daqui sei pra se dia. é a roça né que é, eles conseguiriam concretizar Sim, esse desejo aí. Até porque tem uma pessoa ali que quer sair né. É, eu acho que essa roça enfim eu acho que não tem muitos mistérios. Vamos acima, aguardar mas vamos os próximos capítulos. É, nada é muito óbvio dentro da fazenda né. <laughs> Aqui o pessoal tem muitas perguntas aqui do pessoal, perguntando se você já conheceu a mãe do Thomas. Assim que eu saí, ela me mandou uma mensagem. Eu tô falando com ela. Ela tá com o coração muito apertado, tá muito desesperada ela já chorou diversas vezes e as pessoas ficam pressionando né vai lá tirar ele de lá e assim ela tá tomando todas as medidas cabíveis para isso acontecer a gente tá esperando o dia de hoje para ver se ele vai seguir com a ideia dele se ele vai continuar falando uhum. o que quer sair e como eu falei se ele realmente quiser sair bater nessa tecla a gente vai ajudar muito bem que legal. Então, o pessoal aqui falando, você já conheceu a sua sogra? Já, e tal? conheci, segui. E isso. o que, que ela falou do relacionamento de vocês? Falou alguma coisa? Sim? Ela agrade... me agradeceu pelo que eu fiz pelo filho dela. Ai, eu falei, ah, não legal. precisa me agradecer pelo mínimo. <laughs> ela tem um carinho, sim, por mim. O, ad... o ADM dele falou que eu vou lá almoçar no... no domingo em família, né? Porque parece que todo domingo eles fazem o almoço lá da família. Uhum. E eu tô super disposta, tô super animada. Vamos ver, quem sabe essa semana o Thomas tá aí. Exatamente. Ah, já tá com planos. Então aí já tá. É, tudo... pelo que ele fala, né? Assim, porque eu tô viciada no Play Plus, né? Pra ver os meus amigos. Eu fico ah, lá procurando sim. eles na câmera de, a noite inteira. E aí eu vejo ele falando muito sobre isso. Então, se for esse o plano, bora. Ó, aqui o pessoal. Aqui, ó. O Henrique tá perguntando se você se acha parecida com a MC Mirella. E a, a Micaele tá perguntando se você viu a Deulane falando que a MC Mirella falava mais do que você. Dançava mais do que eu, né? É. Foi um vídeo dela falando é. isso. É, eu não me acho parecida com ela, mas muita gente fala que somos parecidas fisicamente uhum. eu agradeço né porque ela é bonita e tá tudo bem acredito que de personalidade assim claro somos muito guerreiras batalhadoras a gente dá cara para bater né sem se importar com a opinião das pessoas a gente tem isso em comum mas a gente também tem o nosso lado as nossas diferenças né uhum. tanto que a gente já se encontrou já conversou não somos amigas mas assim eu respeito ela acredito que ela me respeite também e tá tudo certo se eu sou parecida com ela fisicamente, tá uhum. ok. E eu vi o vídeo, sim, da Deulane falando, ai, achava que a Tati dançava mais. Isso é porque eu sou planta, tá? Ah, eu tô lá sim. na boca deles o tempo todo, mas eu sou a plantinha, eu sou a venenosa, uhum. né? Falou que eu sou venenosa. Me compara com outras mulheres, e é exatamente por isso. Assim, me compara de uma forma ruim, né? Sim, Querendo me desmerecer. Sim. Por isso que eu falo, ela é machista, sim, ela é hipócrita, sim. Ela não tem direito de sair aqui e querer levantar nem uma bandeira, tá? as mulheres. Inclusive, foi uma das plaquinhas que você colocou, né? Pra, pra é. Deolane na hora do faro. Hipócrita, machista, uhum. cruel, você mau caráter. A, você e a Mirella são do mesmo segmento, né? Do, do funk ali, e, enfim... É, e passam pelas mesmas dores e delícias Sim. que é ser uma mulher cantando funk no Brasil. Enfim. Bom, eu tô aqui, assim, feliz da vida, que eu tava já que vim com o Pararatimbu na minha cabeça aqui, feliz da vida vindo aqui, eu vim, eu vim sentar, <laughs> olhar, vou <eu risos> conversar com a Tatizaki. <laughs> é, eu tava aqui prestando atenção, tem aqui algumas outras perguntas de fazenda. Ah, inclusive o pessoal tá falando, cadê? Ninguém percebeu o que aconteceu? Tiraram o Felipe. Eu sou igualzinha, ao Felipe, gente. Vocês não perceberam que não é bom. Eu Felipe nem percebi. Tá aqui. Nossa, gente, mudou rapidinho. Que aqui a gente teve hoje algumas mudanças. Aqui o Link, a gente tá. Sempre tem alguém pronto. Pra falar com todo mundo. Na verdade, aqui. É que eu quebrei o pau com o Felipe, tá? A gente quebrou o pau aqui, a coisa foi feia, a gente se desentendeu. Aí ele pediu comercial e eu falei: não, ele vai ter que ir, senão eu vou embora. Exato, não, Tati já chegou aqui botando a banca dela aqui, assim, igual ela fazia na fazenda. A Braba tem nome. Dim, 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 não gostou? Tá o cocino. Muito bom, Tati. E eu queria saber, é isso, eu tava olhando aqui as suas tatuagens e tal, até o Felipe comentou um pouco disso. Você tem o seu cabelo azul desde, bom, desde que acho que as pessoas ficou te nove anos. Né? Isso. Por que, que você resolveu pintar o cabelo de azul? Como é que veio isso? Então, porque quando eu entrei no funk, né, eu era diferente, né? Eu era bem uma tinha o meu jeitinho diferente das meninas, que era grandona, gostosona. E aí eu falei, ah, não, preciso me diferenciar de alguma forma. Então foi nessa hora que você pintou o cabelo de azul. Antes disso, você tá Tatiane, na sua vida você não pensava em pintar não, o cabelo de azul. Não, desde os sete anos de idade, minha mãe faz mexinha em mim, loira. Ah, tá. Aí eu cresci, queria ser a Roberta do RBD, é. já, já fui ruiva, já... Tive algumas cores aí de cabelo. Só que aí, quando eu entrei no funk, eu queria me diferenciar, uhum. né, de alguma forma, além de criar uma marca para mim. E aí, eu tive a brilhante ideia eu de pintar o meu cabelo. cabelo, cabelo para ficar mais fácil. Ah, aquela funk era de cabelo azul? Ah, já sei quem é. Mas eu acho que realmente marcou muito isso. Inclusive, eu tinha um amigo na faculdade. Que ele tinha o cabelo pintado de azul e ele era de um time lá, acho que de vôlei, e o apelido dele era Tati, -zaki. Por causa de Tatzac. Não, Então todo, tá muito marcada. Todo né, mundo mesmo? que pintar o cabelo de azul vai ter que aceitar ser chamado de que Recentemente, né, eu assim, eu tinha o, o cabelo azul bique. Eu enjoei, gente, porque não dá. Ah, do são, são nove anos com a mesma cara. Aí eu mudei o tom, ó. agora eu tô assim, tá um pouco desbotada, tá? Porque eu ainda não pintei desde uhum. que eu saí da fazenda. Mas agora eu, eu gosto muito mais, assim. Era isso que eu ia te perguntar, né? Porque Tati -zaki sem cabelo azul não é Tati -zaki, Daí só que, isso dá, que uma, é, dá uma cansada, tem, né? Assim, mas ainda é azul, tá desbotado. Eu amo essa cor também, por isso que eu, demo, eu dou uma enroladinha para pintar. Mas ainda é azul, é um azul turquesa, não é mais azul bique. E agora é uma curiosidade minha mesmo. Dói muito para tatuar o rosto? Meu, não doeu nada. Sério? Nada eu fico imaginando que aqui, assim, deva lacrimejar muito, deva, não, deva dar uma visão doida. Foi bem de boa, bem tranquilo. Foi, ó. Você sabe pá. quantas tatuagens você tem? Não, perdi as contas. Já, já perdeu já, as contas? Já. Já perdi as contas faz tempo. Inclusive, preciso terminar, porque eu tenho uma perna inteira aqui pra terminar e até agora. Ai, você quer, fraca, fe você né? quer fechar? A gente, a gente vai ficando perna. velha, a gente vai ficando. Ai, velha. Nossa. A gente vai ficando velha, a gente vai ficando sem coragem. E você lembra qual mais doeu ou não? Tem alguma assim? Nos dedos, eu acho. Foi a. Ah, é que não tem nada ali de. Ai, gordura, doeu demais. Nada, tá... é o osso. É, né? direto no osso. Tanto que eu retoquei uma vez, eu falei, nunca mais vou retocar. Pode ficar feia, pode ficar toda lascada. Eu não vou retocar. E tá lascada. Ah, tá tudo certo. Ó, a Raquel aqui, ó. Tá dizendo pra você fazer uma música sobre a Fazenda 14. <laughs> Já foi cogitado isso. Sério? Mas você acha que vai ou não? não Sabe qual vai não... ser o nome da música? Hum. Volta à Fazendeira. <laughs> eu acho ótimo, é, eu acho maravilhoso. Calma que a volta Fazendeira vem aí, uma tá? Uma bela de uma homenagem pra linha. Não, eu morri com o meme dela. É muito com a boca aberta, bom. assim, com a dentadura. Volta à Fazendeira. <laughs> Maravilhosa. Ela vai morrer de dar risada. As pessoas Sim. acham que, que a gente vai ficar chateada de ver essas montagens. Eu lá, ai que sono, eu no colchão. Gente, eu morro de dar risada. A Ruivinha é uma fábrica de meme. Cara, eu acho que eu, eu sinto falta de ver mais a Ruivinha, às vezes, na edição. Ali, eu acho que ela tá precisando aparecer mais no jogo. Você saindo da casa, você percebe isso também? Não, lá dentro, total. Assim, a Ruivinha, ela é muito sensível. Ela sofreu muito nas primeiras semanas, né? Nas duas primeiras semanas, ela chorava muito. Ela não aguentava toda aquela briga, toda aquela gritaria, todo aquele quebra-pau. E ela sentiu muito. Aí, o jeito dela é ir pro quarto, ficar ali na caminha dela. E a gente que dava umas cutucadas nela, vamos, amiga, levanta, bora, sai dessa cama, vamos curtir. Porque ela é super engraçada, uhum. ela dança bem, ela canta muito bem, parece um anjo cantando. Mas eu acredito que ela tá vindo, né? Ela só tá brigando com a pessoa errada. Mas é. <risos> <risos> eu acredito que ela vai saber descontar essa raiva dela aí de outra forma. Inclusive, agora tocando nesse assunto, a gente tem comentado muito da Fazenda aqui. Ontem a gente tava conversando que. Eu não tenho visto momentos ali que vocês, pelo menos. que Desopilem, assim, uma coisa que vocês consigam se divertir, conversar, rir. Sempre tá uma briga, alguém xingando alguém, alguém ameaçando alguém. E talvez isso possa ser de edição, às vezes eu não vi algum momento assim no Play Plus, mas realmente o que chama a atenção é sempre esse clima mais pesado. Agora, tiveram momentos divertidos, assim? Quem é a pessoa mais divertida dentro da casa? Com certeza, teve vários momentos divertidos. É, inclusive, por um tempo, os dois grupos se juntavam para brincar. A gente brincava de detetive, né? Uhum. E teve assim. É que a gente não pode criar muitas brincadeiras. A gente tentava fazer banda batucar e a produção não deixava. <laughs> Mas teve, a gente ria pra caramba, se divertia. Só que nos momentos que era para ser mais divertido, que eram um das atividades, uhum. né? Que aí tinha que ser disputa entre um e outro, tinha que criar dois grupos. Que era o momento da gente descontrair e acabava pesando porque sempre dava briga. Todo momento de atividade dava algum tipo de briga. Tudo que tinha que disputar uhum. um contra o outro, teve um lado cotonete, que aí pronto, já foi motivo para as pessoas, ah, eu quero ir contra tal pessoa, vou dar com tudo na cara, não sei o quê. Então assim, isso deixava a gente muito brochado. Era sempre levado para um lado muito. Ultrapassava, né? Os limites ali do jogo, da brincadeira. Ultrapassou ali. todos os limites. A partir do momento que tem uma pessoa lá dentro, que. Não só uma pessoa, né? Porque já tem mais pessoas falando, não, eu quero sair. Uhum. Eu quero ir para roça para sair. Aí a gente já vê que ultrapassou os limites. Até eu me colocar assim e colocar tudo em risco, é porque, para mim, também meio que. Tudo bem, se eu ficar, maravilhoso, uma resposta maravilhosa. Mas se eu sair também, ok. E era meu sonho, né? Eu tava super feliz de Sim. estar lá, eu queria muito ter ficado até o final. Poderia não estar ali nos finalistas, mas eu queria muito ficar. Eu amava cuidar dos animais, eu, eu amava a minha rotina ali dentro. Uhum. Amava estar com os meus amigos. Mas deixou de ser um encanto, deixou de ser jogo. Começou a ser sobrevivência. É, eu acho que talvez o jogo... Tiver. Bom, talvez as coisas teriam sido diferentes para você se realmente o Thomas tivesse ido a roça na semana passada, né? Enfim. Se o Thomas tivesse ido pra roça no meu lugar, ele teria saído, né? Sim. E eu carregaria o peso de ter deixado ele ir no meu lugar. Mas você acha que você daí. Você, você estaria mais ou menos na mesma situação que ele? Você iria querer sair também? Eu acredito que sim, porque tem até um vídeo meu que comprova isso. Que eu falo, mano, se o Vini voltar. Por mais que eu volte também, eu lavo minhas mãos, assim, aí uhum. deixa de fazer sentido, sabe? ver que as pessoas apoiam um ambiente tão tóxico assim tão ruim aí já não é lugar para mim então assim quando eu saí de lá a primeira coisa que minha mãe falou quando me abraçou uhum. que bom que você saiu daquele hospício aí eu falei caraca mano tipo Pra minha mãe falar isso a minha mãe é que mais queria que eu tivesse ali uhum. dentro minha mãe chorou quando eu recebi o convite uhum. ela esperou essas, esses três anos aí né que uhum. às vezes ah ela vai não vai vai não vai ela esperou e ela queria muito então quando eu ouvi minha mãe falando isso eu tive certeza que eu fiz. É o que eu tenho dito a pro pessoal certa. que sai. Fala assim: olha, vocês estão economizando na terapia. <laughs> não, você não é a primeira que é me falou porque, isso. Olha, é porque olha, realmente tá, tá difícil ali dentro, né? E por isso, eu fico procurando esses momentos mais de diversão. Se tem alguém, alguma coisa que, sei lá, seja gostoso estar ali dentro. Porque no fim das contas tá treta treta, treta, treta eu acredito que tem esses momentos, mas. Tem esses momentos. Você mas... tinha o seu chazinho? <laughs> eu tinha o meu chazinho, tava tranquila, né? Inclusive, a gente brincava que a gente tava criando uma série da Netflix. Tem até um vídeo meu e da Débora, que eu tô de peruca rosa, é da uhum. Cherries, né? E a gente queria dar muito continuidade nessa história e tudo. A gente se divertia muito no quarto. Isso era motivo para as outras pessoas ficarem putas com a gente, porque a gente não podia dar risada, a gente não podia comemorar que aí tudo era VT, tudo era vontade de aparecer. Sempre tinha alguma coisa, sabe? A gente nunca uhum. podia estar tá feliz, a gente não podia nem comemorar. Tanto que quando a gente foi comemorar a volta do Alex Fazendeiro, que eu acho que foi a nossa primeira comemoração para fazer barulho, Sim. né? Nosso primeiro barulho. O Thiago já veio, deu aquela peitadona na babi, deu um tapa na orelha do Chai e levou como se a gente estivesse ofendendo ele, né? Com uhum. os gritos. Então, assim, a gente não tinha direito de comemoração, não tinha direito de felicidade. Mas mesmo assim, quando a gente tava junto, a gente conseguia rir e extrair coisas boas. Tanto que eu falei para o meu empresário que eu tô recebendo muitos vídeos. Eu vou postar tudo no meu Instagram, assim, sabe? Já postei a parte ruim, mas também vou postar todas as partes boas. Toda a minha história, porque eu vivi sim lá dentro, eu joguei sim. Pô, eu tirei o líder do outro grupo, né? Trouxe pro meu e ainda <laughs> reinei com ele e assim, planta faz isso. <laughs> planta faz isso. <laughs> planta não faz isso. Então, assim, dei minha cara para bater, né? Me coloquei ali, uhum. então assim, joguei de verdade, joguei com o meu coração acima de tudo. Uhum. Eu gostaria de ter visto você por mais tempo ali na fazenda para ver o que. Que viria, né? Quais seriam as próximas estratégias ali com? Ah, eu acho que agora que as coisas iam começar, né, a, a esquentar acontecer. ali, né? Ainda pegou o Thomas pro seu lado, o Thomas ah. fez todo o plano ali, caí no golpe, da paixão, me apaixonei <laughs> na hora ali de, né? De curtir a vitória, me tiraram, mas a minha história é, é drama total, né? Na minha vida é, é, é dramática. Foi um, ali, acho que quem falou, acho que o Chico Barney falou que era um Romeu e Julieta. Romeu e Julieta. Não vendo? tinha que ser assim, né? É, agora, se ele se jogar nessa nossa, e... aí. Nossa, aí é a história aí... do mesmo jeito. Gente, aí esquece é. É a história. É, pode fazer a, a nossa série. <laughs> Exato. Olha, aqui a Sabrina tá per... tava dizendo que ficou muito triste porque você saiu e que você não foi a fazendeira. E tá falando: fala um pouco mais das palavras da Sabrina, cobra da Bia. Sou do time B. As pessoas falam assim, é, principalmente lá dentro, né? Que eu vejo eles falando o tempo todo. Nossa, sabia? Era fã dela. Essa mina era fã dela. Mas assim, gente, fã também tem o caráter, né? Fã também sim, é cruel. Sim, é uma fã pessoa. É, é uma pessoa normal. Por mais que ela seja minha fã, agradeço muito o carinho dela. Tanto que quando ela entrou lá, tratei ela super bem. Fui lá no sofá puxar assunto com ela, saber mais da vida dela. Uhum. Tentei. Só que no segundo dia ela já tinha certeza que ela não tinha gostado de ninguém. Acho ela assim uma pessoa que foi muito influenciada, que assim que ela entrou lá, Deolane e Pétala já junt... já fecharam ela ali, começaram a contar tudo o que tinha acontecido, todas as brigas. Claro, toda história tem dois lados, mas só foi falar do lado delas. Então assim, no segundo dia a Bia já não gostava de mim. No terceiro dia ela já passava com a cara fechada. No ter... sei lá, na primeira semana ela já tava me chamando. Pode falar palavrão aqui? Pode. A gente de... já falou. <laughs> é. Mas assim, já tava me chamando de vagabunda arrombada do caralho. Então, assim, gente, você se é minha fã, se não é. É uma pessoa super mau caráter, super boca suja. E não é só comigo, né? É com todo o meu grupo. Então não tem como ela não gostar ali tão rápido no segundo dia de tantas pessoas, né? Então assim, mas é com ela, ela tem 18 anos. Espero que ela evolua muito na vida, espero que ela encontre o caminho da luz. <laughs> e seja uma pessoa muito melhor, Que bom, que bom que seus desejos para Bia são esses. Eu acho que realmente... É, mas a, o empurrão que ela deu no Thomas me deixou... É, eu fiquei, me deixou... eu fiquei um pouco chocada ali com aquela volta... Quer dizer, a sua não volta, né, da, da mas sabe o que acontece? E a reação delas. Ela sempre tentam peitar os caras. O Thomas, a gente estava muito juntos ali, era o momento que a gente mais estava, né, juntos no jogo. A gente estava muito apegado um ao outro. E quando elas vinham para cima, eu comecei a entrar na frente. Tem vários vídeos meu entrando uhum. na frente da pétala. E aí elas até falavam: "Ah, você fica se protegendo atrás de mulher", mas eu entrava na frente porque tudo que elas querem é um deslize ali do cara dar uma esbarradinha a mais para falar: "Ah, fui agredida. Uhum. Ah, me assediou". Então, quando eu saí, elas viram ele, né, que ninguém entraria na frente dele, e foram lá, e essa menina deu essa peitada nele. Nossa, mas eu fiquei brava, eu, <laughs> eu fiquei, olha... Só Deus sabe como ficou meu coração, porque a minha vontade é, olha, deixa em off. Nem, nem sabe o que faria se você estivesse lá dentro, Eu ah, sabe bem o que, exatamente <laughs> o que você faria? Olha, eu acho que eu correria o risco de ser expulsa, viu? Sério? Sim. Bom, o pessoal aqui está levantando um assunto que queria conversar com você, que eu acho que tenho visto muito nas redes sociais e eu não sei. Bom, eu tenho uma opinião, mas ela ainda tá formada, que é a galera falando muito a Deolane fala isso, a Débora fala isso, que uma tem bafa, a outra cheira, não sei o quê. O que, que você acha disso dessa de ser levantadas essas pautas das pessoas? Estarem comentando isso no Twitter, não sei quem cheira bacalhau, não cheira bacalhau, cheira não sei o que, outra chama calcinha de não sei o que lá. É, a gente não tá lá dentro, não dá para opinar. De qualquer forma, isso é, eu acho, aí na minha opinião, que é atinge você de uma maneira muito baixa, independente de qualquer coisa. Enfim, queria saber sua opinião e desenvolver esse raciocínio com você. Eu tinha muitas dúvidas sobre a Débora em assim, um determinado momento ali, né? Da nossa convivência. E eu até cheguei a falar com o Alex que eu ia conversar com a Deulane, porque eu via que em algumas coisas ela tinha razão, outras coisas ela não tinha nenhuma razão. Assim como a Débora tinha razão em algumas coisas e também não tinha em outras. E aí eu tava com a minha cabeça assim, né? Eu acho que eu vou conversar, tentar entender. Até, até que um dia eu tava na sala. Ninguém a, De, a Débora não era assunto assim, a Débora nem tava presente. Uhum. E eu ouvi a Deulane falando assim com o grupo dela. Nossa, desde que eu tô aqui, eu acho que eu vi a Débora tomar banho uma vez só. Ai, ah, ali para mim já ficou muito claro quem uhum. ela é. Eu falei, nossa, realmente a gente fica falando para Débora tirar o nome dela da boca, mas é verdade, ela uhum. também não tira o nome da Débora na boca e ainda falando coisas muito baixas, né? Tipo, para que falar isso da mulher? A Débora é uma pessoa super limpa, super cheirosa, tomava banho todos os dias, só que não gostava de estar ali na presença dela, né? Então, Sim. assim, ela evitava muito a Deolane, passava muito tempo lá na área dos animais, tudo para não ser humilhada, porque ela foi absurdamente humilhada. E também pela questão da calcinha que a Débora deixou cair dali nos primeiros dias, aí eu acho que ela ficou com vergonha de falar que era dela, a calcinha tava limpa, só tava no chão. E depois a Deulane descobriu que a calcinha era a e aí humilhou ela mais uma vez, chamou ela de suja, imunda. Ela chama todo mundo de. né, periquita suja. Todo mundo é suja pra ela, todo mundo é, é nojenta, todo mundo é nojenta. Quando a Débora começou a chamar a Deulane de bafuda, eu, eu, eu não sei se tem vídeo disso, mas se tiver, eu quero que as pessoas procurem. Fala assim, amiga, não fala isso, não precisa disso. Isso não é legal. Assim, eu nunca concordei, sabe, com uhum. essa humilhação. Porque, mano, somos mulheres, não tem por que a gente falar... Ah, essa pessoa fede, essa pessoa isso e aquilo. Porque já era tudo isso que acontece aqui fora, né? As pessoas têm como verdade, ah, você tá falando é verdade. Uhum. Pode acabar com a vida de alguém, com autoestima de alguém. É, acho que acabar com a vida não, mas assim, autoestima... Autoestima, e... né? É, assim, e tem outras mulheres assistindo, tem muita gente vendo. E daí você acaba abrindo espaço para Isso que eu acho que acaba sendo machista. Porque daí você abre espaço para outras pessoas, homens... Te humilharem dessa maneira também. Sim, sim. Então assim, eu nunca concordei com essas atitudes e sempre deixei isso muito claro lá dentro, tanto que nunca fiz com ninguém de, de falar de cheiro, de falar de aparência, nunca fiz isso uhum. com ninguém. Bom, eu tô aqui vendo as perguntas de vocês. Gente, eu não tirei o lugar do Felipe! Ele teve que sair um pouquinho e eu estou aqui lendo as perguntas de vocês, assim como eu sempre faço, só que hoje eu dei a cara a tapa. Literalmente. Estou aqui com essa maravilhosa da Tati Zaki, E bom, vou fazer aqui as perguntas de vocês. Bom, aqui, ó. O Jefferson quer saber qual é pior? Bia, Deulane ou Pétala? Direto. <laughs> Eu voto na Pétala, porque eu acho que uma pessoa mentirosa, né, que faz acusações pesadíssimas, assim, com toda a certeza do mundo, uma pessoa que se diz representar tantas mulheres, ri de tanta desgraça e fazer tanta piada também com as mulheres, é uma pessoa muito perigosa. Então, a pior para mim, além de todo o resto, de toda a malcriação, de, de toda a crueldade, é a Pétala. E o que, que você achou daquela, dela levantar aquele assunto lá, que até depois vieram os prints lá na hora do Faro, de que o Thomas queria fazer casal com ela antes de entrar, daí rodaram. Vocês viram esses prints no vi, Twitter? Vi, vi. O que, que você acha dela ter levantado isso justamente nessa hora, na sua participação no Faro? O que, que você achou dos prints? O que eu achei dos prints, olha, até eu, antes de conhecer a Petra, ela poderia querer fazer um casalzinho com ela, né? Porque ela é uma moça muito bonita e parecia ser uma. Pessoa muito legal, então assim, até eu. Só que aí, quando a gente convive com a pessoa, a gente realmente conhece ela e aí, né, as coisas ficam diferentes. Ela falava muito lá, assim, quando eu tava com Tomás. É, tomou um fora lá fora, né? E eu nunca entendia o que que era. Uhum. E agora eu vejo que era relacionado a isso. Ela com certeza falava para me atingir. Mas eu não sei, não. Acho que tem algo... Eu acho que ela se arrependeu, sabe, de não ter feito esse casalzinho aí. Quando uhum. ela viu acontecer, ela ficou com. Com uma dorzinha é o que eu acho, mas é sobre. E até porque os prints não são nem do Thomas com ela, né? É. De um assessor com Sim. ela, uma pessoa comum. É como mas... se também. E é uma coisa tão. Diante. Pra, né? Né? É. pra quê, né? Pra quê? Bom, eu não vejo tanta. Enfim, finalidade. Sim. Aqui, eu perdi a pergunta, mas eu lembro aqui que o pessoal tava falando que a gente sabe que você é do grupo B. Mas ali, ali, perguntinha complicada. Com quem você menos se identifica no grupo B? Quem eu menos me identifico? Olha, é difícil isso, porque eu me identificava com todos, assim. Uhum. É, claro que às vezes a gente vai ter uns pensamentos diferentes, né? Um do outro, mas assim, eu me identifico com todos do grupo B todo mundo, não tem? Sim, ninguém. com todo mundo. Não tem ninguém que, uhum. que eu tivesse. Você não esteja gostando da atitude agora, depois da sua saída. Ai, não, assim é. Eu. Né, não gostando das atitudes mas uhum. assim eu não concordo com muitas coisas né que eles falam ali entre uhum. eles da mesma forma que eu não concordo com as brigas ali da da ruivinha com a Débora não concordo com a briga da Kerline com o Chai, uhum. porque eu sei que ela gosta dele só que ela deixa as pessoas né entrar influenciarem na influenciarem sim deixa total influenciarem e aí, ela fica muito preocupada com as coisas que acontecem aqui fora. Ah, como será que isso está sendo visto? E o que me decepcionou um pouco foi as falas do Irã, que eu não, uhum. eu não estava presente na, nos momentos que ele teve essas falas. É, então, assim, eu fiquei um pouco decepcionada com ele. Eu não esperava que ele falasse essas palavras, mesmo sabendo que não é algo que ele faz na maldade, né? Que ele fala com maldade para ofender alguém. Uhum. Mas eu acredito que os pontos que ele tiver para melhorar, ele vai melhorar. Ele é um cara muito legal, uhum. é muito prestativo, muito amigo, inteligente. Então eu vou torcer para quando ele sair, né, lá dentro também, ele revê todas essas coisas que ele fala. Aqui, ó. a, a Cristina também está perguntando se você acha que aqui fora o Thomas vai, se, vai sentir ciúmes de você. <laughs> eu não sei, não deu tempo de perguntar se ele era uma pessoa ciumenta. Não deu então, tempo. Não, você não, não eu dá para saber. Ah, e a gente tava falando até de fora. Quem tem. Você tem certeza que deu um fora, na verdade, foi você, de alguém lá de dentro, né? Que o, Quem deu você um... falou que o Thiago mandava umas mensagens pra você que você nunca respondeu. Então, ele mandava direto vários oi, oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Eu nunca respondi, eu apagava e dava, não sei quanto tempo ele tava lá de novo, mas ele fala que ele só queria ser meu amigo. Hum. Então eu não vou mais falar que ele deu em cima de mim. É, até porque é só um oi. É, foi só. Não, foi uns 10, <laughs> 8. É, mas era oito, só oito. Vários sabe, oi, assim, bem. Sabe, vários e vários e vários. Mas ele só queria ser meu amigo, então não vou mais falar sobre Você isso. Viu algum negócio? Eu, eu tava até comentando disso ontem aqui. É, acho que foi um VT, um negócio no Faro mesmo, dizendo que assim, ah, então, ah acho ela bonita e tal, mas eu queria ficar com a mãe dela, alguma coisa. Era, era algo assim que eu ficaria até eu era com a mãe dela. Minha mãe já dispensou, falou que não tem interesse nenhum, está muito bem com o meu pai. <risos> <risos> Mas não sei não se ele queria ficar com a minha mãe, viu? Porque teve um dia lá que a gente fez uma brinca, a ruivinha, né? Aham. Uhum. Fez uma brincadeira de beija, beija, ele ficou olhando assim, dando aqueles. Uhum. Sabe quando o silêncio diz tudo? Uhum. E eu até cheguei a perguntar para ele: Ah, você me mandava mensagem porque você queria me dar uns beijinhos, né? E aí ele, hum, mais uma vez o silêncio dizendo tudo. <laughs> então, Sim. assim, contra fatos não há argumentos. E tem até um vídeo que eu achei na internet que enquanto eu tô ficando com o Thomas, ele tá atrás falando eu só me ferro aqui, <laughs> eu não sei o quê, mas assim, não, ele não queria ficar comigo, ele só queria Sim. ser meu amigo, tá, gente? Eu não vou mais falar sobre isso. Mas o absurdo para mim com o Thiago, além de todo o mal que ele é, né? Uhum. É ele ter falado que eu dei em cima dele, que eu dei ideia nele, porque eu puxei o cachecol do pescoço dele. Ai. <laughs> Mulheres, né? Eu acho que não é nenhuma Sedutoras. novidade. É não, eu queria muito ficar com o Thiago. De Meu louco. Deus, olha, depois de ignorar todos os oito do bem dele, eu queria muito ficar com o Thiago. Mas ainda nesse assunto de mãe, uma coisa que eu acho que fica. que pelo menos me choca um pouco é. As meninas toda hora chamam o chá de machista e que ele olha assim, o assado, e eu não tô lá dentro. Você disse que você não sentia nenhum desses nem olhares. Nem eu e nem minhas amigas. Mas eu acho que assim, se elas sentem, eu acho que é, é válido elas dizerem, mas talvez não exatamente da forma com que elas levantam essa pauta e do jeito que elas at atacam ele. Sim. Daí eu, eu até me revolto um pouco de pensar que se aquilo for mentira e meter são de louco pra cima dele, eu acho muito covarde. E acaba levantando em algum momento. de uma forma que não é certa, né? Você acaba descredibilizando outras pessoas. É, mas a própria Petra, ela falou, eu acho que ontem, uhum. numa conversa com o André, que ela nunca viu nada, né? Ai. É. Ela, ela De, assumiu depois, isso mesmo? Assumiu. Que, tipo, ela nunca... Na verdade, ela nunca viu nada, assim. Só que aí, na conversa com as meninas, elas chegaram numa conclusão que talvez... A, a, aquele olhar poderia ser algo. Então, assim... Deixa quando ela sair aí, ela vai explicar o lado dela. Quando o chai sair, ele vai explicar o lado dele. Mas eu posso falar com toda a certeza do mundo que estava lá dentro. É, e falar em nome também das minhas amigas e dos meus amigos... Do grupo B, uhum. que a gente nunca se sentiu desconfortável pelo chá, e a gente nunca viu nenhuma atitude dele desse tipo. E é muito difícil a gente acreditar nas pessoas que ofendem a gente o tempo todo e que humilha a gente, chama a gente de vagabunda, arrombada, uhum. arregaçada, e todos esses nomes, né? E é. boqueteira também, não posso esquecer. <laughs> tem esse, tem esse. É. E o bom é que é, na hora que a Deulane te xinga. Na edição sempre sai pi, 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 mas na sua você tá lá chifruda e dá pra ouvir você falando chifruda. É, é, tá é aí eu sou a ruim, né? É. Meu Deus do céu, eu chamei ela de chifruda e sou a ruim. Mas igual eu falei no Faro, é... eu, não, eu não me orgulho de ter chamado ela de chifruda. Uhum. É, é, até porque eu já fui chifruda também, né? Sou, né? Uma vez chifruda, uhum. pra sempre chifruda. Não tem como ser este, Fru. É, não tem. Não me orgulho dessa atitude, eu não não falaria isso de novo, foi no calor do momento, mas eu tava muito puta da vida ali, né? Depois de ser chamada de boqueteira, eu precisava me defender. É, enfim, são coisas que eu acho que são descabidas ali, outras, e como eu falei, já levantando assuntos que Dão abertura para outras pessoas é, serem machistas, ou Sim. aqui fora. É, e até, mesmo falando sobre as meninas, é no sentido de que... Você descredibiliza quem realmente está sentindo esse olhar. Se elas estão sentindo, elas têm que colocar. Mas se não tá, é, é muito complicado. Mas o que eu queria dizer, na verdade, além de tudo isso... É que elas vão lá, criticam o Chay, chamam ele de machista e tal. Mas ninguém vai reclamar com o Thiago quando ele fala que vai mandar o um nude pra mãe do Chay. Quando vai pro Irã, pegar a mãe dele. Quando uma fala dessas que ele até se referiu, acho que a sua mãe se errada. Ou quando ele coloca nada. o pinto pra fora pra fazer xixi ali no box, né? Ele fala que ninguém viu, mas a Ruivinha já confessou que viu sim. Então, assim, ele pode. Inclusive, ele tava tomando banho de cueca branca, né? Que foi a grande polêmica. A grande. É, a da ela falando, não, né? A porque cueca é um branca, absurdo é. que esse cara anda. O Shai não tem culpa de, de ter o negócio dele ali, né? É, enfim. Agora o Thiago pode, o Shai não pode. Acho que também o problema, às vezes, é para onde você olha, né? É, eu acho ali, eu fico muito irritada com elas falam: Ah, tem um monte de mulher casada aqui. Não sei o que eu falei, Nossa, gente, eu não atin eu só atinge as casadas, né? Se for incomodar. Então, né? Pois é. <laughs> é uma coisa de louco. Pois é. Que, ó, ela, o pessoal tá perguntando se ela já conheceu a sogra, já falou isso aqui. A Dani aqui mandou boa noite, Clarice e tá? cheguei tarde, mas uma pergunta sobre a pétala. Sobre a pétala demonstrar tanto ódio pelo Thomas, você deve ficar com o coração apertado. Eu acho que não é ódio, não. Eu acho que é alguma coisa incubada. Acho que não é ódio. É aquilo que a gente comentou antes, né? Dessa dorzinha de cotovelo, provável, porque. É, mas quando ela ia, ia peitar feito, ele, eu ficava puta assim, eu Ficava muito puta e fazia de tudo ali para tirar ela de perto. Ah, que estão falando de uma fala da Deulane de queimar panela. Eu, eu comentei eu até hoje. com você. É. Que ela filho, né? xingou a Kerline de todo nome, porque queimou o fundo da panela. Falou que se a Kerline fosse filha dela, ela dava duas paneladas de cada lado da cara dela, né? E o Irã, quando falou que dava umas palmadas ali na bunda da filha dela, foi super criticado. E hoje deu Lani falou que daria duas paneladas na cara da filha dela. Mas também tá tudo bem eu que devo estar tá ficando louca. Eu tô do lado das panelas, né? Porque na hora que você sai, todo mundo sai quebrando as panelas, fica lá só o André desamassando panela. que Eu falei panela. que ele na fazenda ia ser o André desamassando panela, <laughs> que eu tava nervosa com aquele vandalismo. Mas aí entra mais uma vez a hipocrisia. Você viu, o Brigo falou da Carline que queimou a panela, mas assim, Exato. quebrar a panela tá tudo bem, queimar não pode. <laughs> Os valores estão invertidos mesmo. Bom, Bruna Ribeiro, um beijo para você que eu tô aqui substituindo o Felipe com a, a essa, os nossos imprevistos do dia. Bom, eu só tenho a agradecer aqui a Tati por ter também me acolhido aqui nessa loucura Foi de hoje. Maravilhoso, Link, muito obrigado por ter é, vindo aqui, falado mais um pouco da sua participação dentro da fazenda e queria já caminhando para o nosso encerramento aqui, nosso fim do, do podcast. É, só para reforçar aqui, você, na hora do Faro, em outras entrevistas, na verdade, começou na cabine de descompressão. Falou: todo mundo imagina que a sua torcida para ganhar o reality seja o Thomas. Mas você falou que é o Pelé. Eu acho que, eu, que seria legal continuar reforçando isso, querendo saber, continua sendo sua torcida pro Pelé? A grande pergunta do a podcast. Tan, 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 tan. Minha torcida é pro Pelé sim, o Pelé é meu amigo já de muito tempo. É, eu já falei isso diversas vezes, eu conheço toda a caminhada dele, a gente tem música junto, ele é uma pessoa muito humilde, muito merecedora desse prêmio aí. Mas claro que eu desejo os melhores frutos que esse programa puder trazer pros meus amigos, inclusive pro Thomas. E agora o Thomas quer sair, né? Então, assim, antes de levantar a torcida pra ele ganhar o programa, eu preciso ver se ele tem certeza. <laughs> de tudo. Se ele tiver, se ele quiser ficar lá dentro, com certeza minha torcida também vai para ele. Mas se ele quiser sair, ele tem o prêmio dele aqui fora também, que é a família, as pessoas que amam ele, ele vai ser muito amado, com certeza. E Tati aqui no almocinho de domingo. É, no almocinho de domingo <laughs> com com vida. certeza. Bom Tati, muito obrigada por estar aqui. Obrigada pra você também que nos assistiu até agora. Sempre se lembre, lembre se de se inscrever no canal, ativar o sininho para você receber. Notificações assim que a gente lançar vídeos, até porque a gente tem lives aqui todos os dias, de segunda a sexta. E sem esquecer também da Super Quinta, que daí a gente começa mais cedo, né? Então todos os dias a gente tá aqui a partir das 6 horas da tarde. E na quinta-feira, a partir da uma e meia, já tem conteúdo aqui sobre fazenda, sobre tudo que tá bombando na internet. Então vocês não podem perder. É isso, galera. Um beijo. Obrigada por terem me recebido aqui. Obrigada, Tati. Obrigada a você. Até mais. Valeu, gente. Amanhã o Felipe volta. Opa! Chegamos, senhoras e senhores! E com uma super novidade! A gente sabe que vocês gostam de exclusividade, né? Então se preparem, porque agora nós temos o um clube de membros do Link Podcast com muitas vantagens para você aproveitar. É presente, emojis personalizados e, claro, conteúdo exclusivo. Agora, mudando de assunto, já imaginou? Vem acompanhar a live aqui dos nossos estúdios. É isso mesmo, gente. Quem faz parte do clube de menos tem essa chance, essa oportunidade de acompanhar os bastidores de pertinho. Não é isso, Lucas? É isso aí, Matheus. Ó, oh, você vai poder conhecer a gente de perto e também o seu famoso favorito. E para ter tudo isso é só clicar aqui, ó, embaixo do vídeo no seu lado direito. Assim você se inscreve no clube de membros do link e tem aquele acesso privilegiado. Vídeos inéditos, selos de membros, presentes e muito mais. Tudo isso em isso nome, nome do entretenimento da, da família, família brasileira. Você está esperando o quê, ó? Já clica aqui agora, se inscreve e bora aproveitar tudo que o nosso clube tem para te oferecer.